quero e eu quero tratar com muita retidão e ética todas as situações que chegarem até mim, e isso é um compromisso com cada caxiense. Esse tema da honestidade tem muito faltado no ambiente político Brasil afora. Não vou citar nomes aqui de ninguém, mas você sabe, você caxiense sabe. Você, olhando para o ambiente, você sabe que esse tema da honestidade não é todo mundo que pode bater no peito e dizer que é honesto. Mas eu quero trabalhar com esse tema, porque acredito que valores precisam voltar ao centro da questão política. A arte política, eu costumo dizer isso, a arte nunca foi deteriorada. Quem se deteriora são as pessoas que ocupam determinados cargos e que acabam esquecendo da sua verdadeira função lá. A verdadeira função é bem representar a população, mas que às vezes destoam, esquecem que um dia foram votados para bem representar essa sociedade. Então, é importante que a gente trabalhe com honestidade com as pessoas. Se deu para fazer, a gente vai lá e diga, olha, vai dar para fazer. E a gente vai lá, nós vamos estar juntos fazendo isso. Não é a pessoa, não é só o vereador. É o vereador e a população junto, de mão dada, resolvendo os problemas. Porque não é só o vereador. É o vereador, a população e o executivo juntos, carregando a mesma pauta. Ou seja, dando na cara dos problemas, né? Para poder resolvê-los.